You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home? I stare right back at yours and it makes me wonder, why is he here alone? Meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou levar a Lorenzo novamente pra tomar a vacina. Acredito que seja a última por agora, né? Agora só com 1 ano e 3 meses. Parece que ele tem que tomar mais uma. E aí, vou levando vocês aí com a gente no nosso dia. Espero muito que vocês gostem, tá bom? De acompanhar o vídeo, né? Não esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora, tá bom? Nos acompanhe também lá no Instagram, que é tudo em tempo real. Então, sem enrolação, vem com a gente. Então, sem enrolação, vem com a gente. Oi, gostosinha. Gente, antes de a gente ir lá, levar o Lorenzo pra tomar a vacina, quero falar com vocês uma coisa, você já deve estar vendo aí no título, né? E, assim, gente, encontramos uma casa, tipo assim, foi bem, meio que do nada essa casa. E aí, ela foi jogada, né, na internet, gente, no sábado à tarde, e a gente só viu no domingo, né, amor, o anúncio. E aí, uma casa completa, gente, completa. Eu e Gi, a gente ia entrar e morar, sabe? Apenas. Porque já tinha armário, tem rebaixamento de teto, né? Tem todas essas coisas. Tem guarda-roupa. Gente, completinha a casa, sério. Eita, olha isso aqui comendo na minha frente. Ela tem que ficar de olho, né? Porque ele quer pôr tudo na boca de uma vez. Aí, o que aconteceu, gente? Fomos lá olhar essa casa. No sábado, né, que a gente viu o anúncio. Não, meu amor. Meu amor. É. Aí a gente foi lá olhar a casa. Eu não... meu amor, eu não gravei pra vocês porque, gente, a casa tem morador. São os donos que estão vendendo pra ir embora. Então eles moram na casa, sabe? Aí eu peguei e fiquei meio assim de gravar, né? A gente tem que pedir, sei lá, vai que ele não deixava, né? Enfim, daí a gente foi. Só eu e o Gi, no sábado, pá, olhamos a casa. Ficamos assim, encantado. Porque a casa tem um espaço externo, do jeitinho que a gente quer, que eu falei pra vocês no vídeo anterior. A gente sai da cozinha e já tá na área externa. Só que ela não tem uma piscina. Aí a gente ia ter que estudar pra colocar uma piscina ali. Ela tem ofurô. Ela já tem, tipo, uma hidromassagem lá. Na área externa. Acho que ofurô, acho que é tipo a mesma coisa, né, gente? Eu não sei qual é a diferença. Aí a casa, tipo, completinha mesmo, completaça. Aí o que acontece? Eu já fui lá no sábado, a gente gostou bastante, falamos que gostamos, né, e tudo mais, que nos interessamos. Aí minha mãe não foi com a gente, então eu gosto de mostrar tudo minha mãe, assim, né, se a mãe do dia também tivesse aqui, se a mãe do dia tivesse aqui, eles iam com a gente também em tudo, porque a gente gosta realmente de compartilhar, por isso que a gente tá vindo aqui, gente, compartilhando com vocês, sabe? Porque muita gente fala, né, ai Dani, guarda, depois você fala, mas assim, tem coisas que a gente quer falar, porque eu sei que tem tanta gente do bem aqui, torcendo pra gente conseguir nossa casinha, então assim, a gente gosta de vir aqui compartilhar cada detalhe. Aí no domingo a gente voltou lá com a minha mãe, pra minha mãe conhecer, né, ver o que ela acha e tudo mais, porque minha mãe e meu pai também ajudam muito a gente nessa questão. Eles já são mais experientes, né, nisso, né, nesse negócio de compra de casa. Nós é a primeira, então eles já são mais experientes. Aí minha mãe também amou, gente, a casa, falou assim, nossa, vai ser super útil pra vocês, porque realmente a cozinha já sai pra lavanderia, e a lavanderia não, pra área externa. E a área externa é, tipo, muito aconchegante, sabe, muito gostosa. Enfim, daí a gente pegou. Eu só ia falar como a casa já tá toda montada, né? Sim. A gente já, tipo, tem uma noção maior de como ia ficar nossos móveis. Deu a noção da área externa, nossa, que aconchegante, como que a gente poderia fazer. E já tinha tudo, né, amor? Já. A cozinha toda completa, tudo, armário, gente, em cima, armário embaixo, Rebaixamento, luz, LED. Então, caso não precisa, era só entrar e morar, não precisava a gente mexer com nada, né? A única coisa que a gente não gostou foi a sala, mas mesmo assim a gente estava disposto, entendeu? Porque ela é bem menor que essa aqui. É, bem menor.
Então, o que acontece? Levamos minha mãe lá, né? E tudo mais no domingo. Daí a gente já deixou uma proposta com eles. E a gente tá, assim, ansioso pra saber. A gente deve saber amanhã a proposta. Mas... Só que aí tem uma questão. Como a casa foi colocada... Foi tão interessante que a casa foi colocada. Rapidamente já foi gente ver. Né? Já tinha... Pão. Ele tá aqui comendo pão. E, tipo, como eles colocou, já, como os corretores, eles informam para as pessoas, né? Olha, surgiu uma casa, olha aqui, se te interessa e tal. Sim, aí já tem uma fila, né? Já tinha gente, já tinha ido olhar antes. E já ia fazer proposta também, então ia ficar naquela. Já tinha feito, na verdade, aquela coisa, acho que já tinha feito proposta. É porque tem uma fila, gente, sabe? Então, assim, como a gente viu um pouco depois que já tava lá lançada, e ela tava com preço muito bom, tanto que até a corretora falou que depois o dono se arrependeu, queria ter posto ela mais alta. Porque a procura foi muito grande, né? Foi muita gente procurando. De uma vez, então, ele sacou, sabe? Só que aí, tipo, tem uma fila. E tem gente na nossa frente. Mas, gente, igual eu falei com o Gi, tudo é da vontade de Deus. É, meu amor. Tudo é da vontade de Deus. O que é pra ser da gente, ninguém tira. Então, assim, fizemos a nossa proposta. E aí vamos ver, né, o que vai acontecer. Amanhã a gente já deve ter a resposta. Mas é igual eu falo. Estamos, assim, super empolgados, mas a gente não tá também muito, porque a gente já se decepcionou uma vez, então a gente pode muito bem decepcionar outra, e mais outra, então assim... Mas a gente não vai se empolgar igual aquela vez, né? Na outra vez a gente se empolgou muito. 100%. É. Mas a gente fez nossa parte, né? A gente tipo, concordou com o valor da casa e tal, e fez a proposta que era a mais viável, que a corretora falou, ó, você tem que fazer... essa proposta, tem as outras na frente, se caso os outros ofereceram menos e não ofereceram esse valor e eles não aceitar a forma de pagamento, de entrada, enfim. É, tem tudo isso também. Se eles não aceitar dos outros, vocês são os próximos, a gente fecha, vocês fecham. Então agora é igual a Dani falou, é nas mãos de Deus. Se for pra ser nossa, as outras propostas não vão ser fechadas. Sim, agora se não for se pra não ser for, nossa, ok, sabe? Ok, vamos continuar. A saga aí, né? E igual a corretora falou, tem outras casas, né? Tipo, essa aqui tá completinha. E aí chamou a atenção mesmo das pessoas, né? Porque é uma economia também, né, gente? Nossa, porque a gente ia economizar de armário e guarda-roupa, que a gente sabe que é muito caro pra fazer. Agora ele quer subir no tripé. Eu não tô te entendendo. Filho, o tripé não é pra subir. Tá escalando, gente, o tripé. Pra chegar na câmera. Não sei onde ele quer chegar, não. Deixa eu te ajudar, vai. O ferro, meu amor. Aí, nosso tripé tá todo louco. A cabeça dele. Aí, o cabeção dele. É grande. Aqui você, ó. Aqui você. Toma aqui, ó. Aqui você. Entra aí. Babado. Babado? A gente aguenta aí, gente. Agora é assim, ele vê a câmera, ele quer aparecer de qualquer maneira. Né, deu pra ver. Da mama. Mamãe. Mamãe, papai. Tá bom, já ganhou seus minutinhos de fama. Sim, vem aqui. Ó, oh, você vai quebrar. Vem aqui na mamãe. Já ganhou seus minutinhos de fama. Já ganhou seus minutinhos de fama. Então é isso, gente. Tamo aí na expectativa. A gente tenta não criar expectativa, não mas ficar não dá, muito né, empolgado, gente? Mas a gente já tá empolgado e ansioso agora. É, gente, eu até falei no meu Instagram, meu rosto já tá começando a encher de negócio assim. Aí aqui também, né, fica cheio de casquinha que eu já falei pra vocês, tudo da dermatite. Papai. A gente tá passando por momentos que a gente fica, tipo, muito ansioso, muito nervoso pra saber o resultado de tudo, sabe? Mas tá tudo nas mãos de Deus, né? Então, sim, é empolgamos. Empolgamos, gente. Mas é muito tarde. Ah, eu até queria ver se achasse algumas fotinhas pra mostrar pra vocês como ela é. Pera aí, vou mostrar aqui. Olha, gente, que fofinha a casa. Aqui é a sala, né? Os móveis, eles não vão, tá bom, gente? Olha a iluminação que a gente falou, tá vendo? Tudo rebaixado, bem legal. Aí aqui também, ó. A cozinha, que fofura. Toda prontinha. A gente ficou assim, encantado. Olha só, gente, a área de fora, que delícia, tá vendo? Aí aqui, ó, é a hidro, o furô, não sei o que que é. Daí eles têm bastante planta, ó. Mas olha que delícia, ficou bem aconchegante. Bom, gente, já estamos indo. Olha só esse cinto, ele vai me matar, enforcada. Olha pra vocês verem. Ele pega aqui no meu pescoço.
Olha só, gente, aqui a gente fica pertinho da fábrica de cimento. Olha ali, quem mora aqui, nossa. Só que quem mora aqui deve que nem vem Santo Pó, amor. O pó vai realmente pra lá. Pra onde a gente mora, se você olhar a posição. Será que a tendência dele é ir pra lá em vez de descer? Em vez de vir pra cá. Porque se cai lá, se cai lá o tanto que cai aqui. Então é isso. Cai mais. Já estamos chegando aqui no posto. E aí eu vou ter que passar no sacolão, gente, também. Pra comprar algumas coisas, né? De frutinha, florenda, essas coisas. Pronto, já tomamos. Quer dizer, já tomou, né? É. Bem rapidinho, só uma... Ele só chora quando tá injetando. É, ele chora. Não, na hora que aplica, né? Aplica e injeta. E espeta. É. Não abre, na hora fecha. Né? Bora então agora comprar banana pra... Gente, passando no fim do sacolão. Talvez esse aqui, né? Queijo de canastra, araxá. Talvez esse aí tá melhor. É. Esse tá mais que esse mussarela. Gente, eu vou levar uma uvinha. O celular, seu papá? Ah, achei que era meu. Essa aqui tá doce. Essa dali não tá doce. Olha, gente, já tem caqui. Chegou o caqui. Daqui a pouco chega a mexerica, né? Daqui a pouco é a mexerica, né, amor? Ah, pega uma bandejinha aí dessa. Vou fazer suco pra ele. Ixi, olha embaixo. É, esse aí, acho que tá mais inteiro. É um só, esse aí. Ah, só um? Vou fazer suquinho pra ele. Ele já tava de olho na banana, gente. Vocês acreditam? Aqui, amor. Quem a gente comprou em São Paulo. E falando isso, gente, vocês estão marcando a gente em muitos lugares, né, amor? Já começou a fazer reportagem sobre isso agora. Denúncias sobre o golpe, né? Golpe das frutas. Ah, gente, eu gosto de caqui. Só que o problema é que eu levo, só eu como. E aí, será que o Lorenzo vai gostar? Acho que não, né? Aí, tipo, hoje eu não vou levar, não. Porque acho que hoje eu não tô com tanta vontade. Eu gosto desse aqui, ó. Vou levar. Eu amo, gente. Pinha. O G também não gosta. Eu adoro. Vou levar uma mais pra comer agora. Tem, essa aqui tá muito... Gente, vou levar aqui também uma dessa. Olha, o Lorenzo ainda acho que nunca comeu esse. Essa fruta aqui. É a goiaba, né? Deu um branco. Acho que ele ainda nunca comeu. Vou levar uma pra ele. Olha, neném. Ele já tá de olho nas bananas. Vocês acreditam? Olha ela. Tem que pagar, viu, meu amor? Tem que esperar, filho. Tá bem dura, gente. Ah, não vou conseguir levar a pera. Dura. Acho que eu vou pegar mamão pra ele. Acho que agora eu já vou dar ele mamão. Eu não tava dando ele mamão, né, gente? Por causa daquele negócio todo da barriguinha dele. Mas agora ele já tá bem melhor. Quer dizer, já melhorou, né, na verdade. Ah, eu vou levar uma. Vou levar acho que só um. E vou pegar a manga dele. Acho que eu vou levar esse aqui também, maracujá. Gente, olha o valor da cenoura. R$ 9 o quilo de cenoura. Nunca vi tão caro, fiquei chocada. Peguei um pouco de dois inhames da Florenza. Vou pegar uma batata doce, gente. Dessa vez eu vou cozinhar. Porque eu todo dia eu levo, ela estraga, porque eu não cozinho. Hoje eu vou cozinhar assim que eu chegar em casa. Porque senão toda vez eu levo e não cozinho. Vou pegar mais o que, amor? Deixa eu levar o pão. Tem muita coisa, R$ 8, né? 8, 7, 15. As coisas aumentaram em todos os lugares, tanto o mercadinho quanto o supermercado. R$ 3, nu. Filho. E deixou a maçã dele cair no chão. Pequenininha, né? E R$ 3? R$3,98 o americano. Nossa. Senhor. Mandioca R$ 6. É.
A chuva, aí. Verdade. Ceia ovo. De cocó. Ovo de galinha. Bárbara. Segue ele querendo pegar as coisas. Ah, calma, aquela filho. Aquela cebolinha é melhor pra nós. Ó. Ah, cebolinha pequena. Verdade. Ah, essa é a que nós pode fazer, tipo, ela inteira de uma vez. Sempre sobra. É, a grande, nós temos que guardar metade, quando é muito grande. Pega as menorzinhas. Aí, querendo sair a todo custo, tá, fiquei querendo sair pra pegar as coisas. Só isso, né? Saímos lá do sacolão, daí agora o dia vai vir aqui no centrinho, gente. Comprar um negócio, daí eu vou mostrando pra vocês o centrinho aqui de Vespasiano. E aí eu fiquei chocada com o valor, gente, que deu nessa feira. Meu Deus, choquei. Aí aqui é a nossa praça, olha. Eu não sei se eu já mostrei aqui pra vocês, normalmente a gente não vem aqui. Aí aqui tem Magazine, Cacau Show. Eu acho que você pode achar por ali. Será que não? Naquele lojão que tem ali? No lojão. Não pague menos, né? Vou levar ele, então. Siga. Agora ele está aqui. Esse carrinho, ele é bom, gente, que ele tampa todo o sol do neném. Nossa, é muito bom. Ele vai até lá na frente. É melhor, a gente grava aqui. Não. Aí aqui tem outro sacolão. E aqui tem mais lojinhas de roupa também. Um dia vamos comprar nesse aqui. Pra ver a diferença, né? É. É ruim só pra parar. Ah, é que é mais ruim pra parar. Mais difícil. Olha essa lojinha. Quatro bichos. Fofinha. É. Temos aqui um boi. É extrato do cara? É. Tá. Um açougue, né? Boizinho, o açougue é. Aqui temos a Magazine. A gente comprou nossa TV aqui. Não. Gente, essa loja é enorme. Olha só, justo ela tem música. Eu nem consigo gravar muito pra vocês. Olha, gente, achei aqui curtindo a bela janela. Nossa, essa dali é bonita, mas essa rústica aqui, ó. Aham. Uhum. Aquela lá em cima. Ah, não, aquela não é bela janela, não. Aquela lá tem. Não é bela janela, não. Mas aquela lá não é bela janela. Qual? Delicata aquela. Ah, é. É porque parece, né? Parece, né? E aqui vem, olha esse tapete bonito, gente. Nossa, bem lindo, né? Aqui tem de tudo, tem até coisa de cozinha. Fiquei chocada, eu nunca tinha entrado nessa loja. Gente, entrei nessa loja aqui, que fica pertinho, pra ver se tem cabeceira, mas parece que não tem. Olha. Olha que bonitinho esses aqui, gente. Acho que é de colocar na varanda. A gente comprou nosso sofá numa loja com esse nome, mas não foi essa daqui. Foi em outro lugar. Esse aqui é aparador. Olha. Gente, encontramos esse modelo aqui, ó. De madeira. Vou te mostrar. Encontramos esse modelo. Esse aqui também. Mais lisinho, tá vendo? Então né? Pra fora. Daí. E um ali também, que é aquele ali, ó. Que é todo reto. Não tem esses botões assim, né? E eu queria assim com botão. Eu acho mais bonito. Gente, entramos aqui na Magazine. Olhem essas panelas. Que linda! Meu Deus, tô em choque. Tá 769 da Brinox. Muito bonita, né? Lá, gente, a cabeceira só tinha aquela cor. E aquela cor, eu não acho que fica tão legal assim, não. Devo ver se aqui tem na Magazine. Ah, é de indução, né? De uma boca. Ele é de ficar em cima do negócio. É igual aquele do Big Brother, né? É. De uma boca. Vamos olhar aqui agora e aí eu vou embora também.
fazer almoço, né? Nem sei quantas horas. Deve ser uns meio-dia já, né? Já. Bom, gente, chegamos em casa, já coloquei roupa pra lavar, já arrumei a miniatura do vídeo, eu tô aqui na loucura, porque eu quero aproveitar esse solzinho, esse mormaço, na verdade, né? Então eu coloquei uma remessa pra lavar. Então tá já tá lavando. Aqui na secada, onde tá? Vou colocar lá na grade. É, porque aí dá pra gente acompanhar, né? Deixa eu ver. E aí, já estamos fazendo almoço também, porque já tá na hora do Lourenço comer. Vou mostrar pra vocês aqui o que a gente comprou e o que já estamos fazendo, né? Já coloquei a primeira... Porque essa carne, eu tô querendo fazer ela no forno também, sabe? Daí eu já coloquei uma remessa pra... É porque assim, eu vou colocar, não é uma remessa, é primeira vez, né? Que eu coloco, tiro, olho como tá, vou fazendo assim, né? Que aí eu vou finalizar ela no forno, acho que vai ficar muito bom. Que é costela de boi. Então, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui estão as coisinhas, olha, que a gente comprou lá no sacolão. Oi, meu amor, aqui a gente comprou uva, a gente, Lorenzo, ama uva. É, abóbora, que o Gê até tirou um pedaço aqui, era pra eu picar. Pegamos queijo, morango. Oi, neném, maracujá. Aqui é tomate. Cenoura, peguei 3 cenourinhas pro Lorenzo. Chuchu. Banana, batata doce, tem mais uma que ele levou lá pra sala. Batata normal, laranja, manga, cebola. Aí aqui eu peguei essa ameixa. Peguei 2 pinhas, gente. Só que uma amassou. Inclusive essa daqui também tá amassando, tá vendo? Daí eu já até comi. Lorenzo não gostou muito, não. Goiaba, maçã e mamão. E também você pegou abacaxi. A gente comprou essas coisinhas. Pra vocês verem, gente, foi bem pouquinha coisa assim de cada, né? Deu R$110. Isso daqui, vocês acreditam? Fiquei chocada. Aqui, gente, eu comprei também inhame, ó, que já tô até fazendo pro Lorenzo. Aí ele já tá fazendo tudo aqui. É, eu comprei 2, né? Pra ele. E aqui, eu vou ver como é que tá a carne agora. Eu só coloquei ela aqui e coloquei sal, ainda nem coloquei tempero mesmo, né? Gente, olha que bonita que já ficou a carne. Dela deu bastante gordura, eu já tirei aqui um pouco. Agora eu vou picar uma batata, eu ia fazer ela no forno, igual eu falei pra vocês, mas mudei de ideia. Vou fazer aqui mesmo, com um caldinho de batata, sabe? E aí já tá quase pronta, eu só vou jogar a batata aqui pra terminar de cozinhar. Já cortei aqui, gente, agora eu vou picar. Não sei se foi muita. Não vou ficar muito pequeno, razoável. Bom, gente, eu coloquei aqui colorau, né? E agora eu vou pôr água. Coloquei mais um pouquinho de batata. E aí eu vou colocar água, né? Hello.
Gente, o Gê vai fazer o macarrão. Aí aqui eu já voltei a carne. E na outra panela que eu tô fazendo carne moída pro Lorenzo, né? Ele ainda não come essas carnes assim. Tipo, desfia assim, né? É. Ele gosta de carne fácil. Lindo. É, daí eu vou passar carne moída pra ele. Na verdade, ele nem é muito fã de carne ainda, gente. Ele amava frango. E agora ele não tem gostado mais de frango. Não é uma coisa que diz assim, nossa, como eu amo, mas eu como. Bora preparar nosso macarrão agora. Já coloquei aqui o nosso temperinho. Dourar aqui o alho. E jogar o macarrão. Fazer um macarrão diferente hoje. Que a gente só faz com massa de tomate. E é só com massa de tomate. De vez em quando a gente faz um molho diferente. Aí eu pesquisei uma receita de diferente. Agora eu vou colocar aqui algumas colheres de requeijão. Bora colocar nosso macarrão aqui. Acho que o ideal seria aqueles requeijão cremoso, né, pra ficar mais fácil de misturar, mas acho que deu certo. E agora vou colocar um pouco de salsa, salsinha desidratada e queijo parmesão. Pra fechar, cara. Bom, ficou assim nosso macarrãozinho de requeijão com queijo. Gente, a primeira remessa ficou pronta. Eu vou estender nesse varal de chão e vou pôr ele no sol. Se caso eu tenha que fechar do nada, é mais fácil, né? Pra manusear as roupas. Gente, pós-almoço por aqui. Eu já coloquei as louças que vão lá na lava-louça. E aí sobraram essas daqui, porque dessa vez tinha muita panela, né? Daí ela já vai lavar lá
E eu vou adiantar essa parte aqui, porque ainda tem que lavar, né? As verduras, as coisas que a gente comprou. Lorenzo acabou dormindo sem banho. Don't pick me up cause I just wanna see the light. I wanna be weightless. Teach me to fly, I won't be coming down. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see her face wherever I look. She's standing in the crowd. Bom, meus amores, já madrugou por aqui, não é nem anoiteceu, gente, agora são 1h da manhã, e aí eu lavei louça, e acho que eu não mostrei mais nada pra vocês, né, porque eu não fiz mais nada, assim, diferente pra gravar, né, fiquei mais com o Lorenzo, brincando e tudo mais. E aí, gente, meu rosto tá branco assim, ó, que eu já tô passando a pomada, né, falei pra vocês que minha dermatite tá atacada, né. Daí atacou aqui e aqui em cima no cabelo também. E, gente, falar em cabelo, eu já estou nascendo os cabelinhos aqui. Cara, eu fiquei chocada. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, porque ainda tá pequenininho. Mas conforme eles for crescendo, eu mostro pra vocês. Mas já está nascendo o cabelo aqui. Com aquele spray que eu mostrei pra vocês da Ibera. Nossa, eu fiquei chocada. Bem aqui assim. Já tem o quê? Uma semana da época que eu tô usando, né, amor? Acho que uma semana. E já começou a nascer. Fiquei muito chocada, gente, sério. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? E agora a gente tá ansioso, esperando a resposta. Não adianta, gente, a gente fala assim, não vamos criar expectativa, não vamos ficar nervosos. Mas não adianta, a gente fica assim mesmo. Mas é isso, né? O que tiver que ser já tá escrito. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né, do vídeo. Me contem aqui também o que vocês acharam da casa, achei ela bem fofinha, gente. Nossa, a gente ficou realmente bem apaixonado, né? E é isso, não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante, tá bom? Se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora. Eu queria agradecer todo o carinho de vocês, que vocês estão aí com a gente nessa saga da casa. Eu tô lendo, tipo, tantos comentários incríveis, e igual vocês estão comentando aqui, né, gente? Se Deus quiser, logo logo a gente vai encontrar. E Deus, ele sempre tem o melhor pra gente, então assim, a gente só tem que confiar nele e esperar, porque ele não falha com a gente. Então, estamos assim, bem tranquilos mesmo, bem leves. Eu queria agradecer muito, muito o carinho de vocês, tá bom? E aí eu até vi aqui nos comentários, né, do vídeo de hoje, que no caso foi o de ontem que vocês assistiram, que a gente foi visitar as casas, vocês piraram na primeira casa, né? E ela realmente é, sim, linda, linda, gente. O que realmente a gente não fez acelerar, assim, no nosso coração foi a cozinha, né? Muito pequenininha. E a área de fora, que a gente tem que descer e tal. Mas, assim, perfeita, né? Mas, enfim. Então, não esqueça de clicar no gostei. Se inscrever no canal também, se você estiver chegando agora. A palavra-chave vai ser banana. Porque, gente, o Lorenzo tá, assim, viciado em banana. Ele agora reconhece. Ele reconheceu a banana e fez a gente abrir a banana bem no sapolão. Você gravou isso? Gente do céu, eu não aguento, sério. É a primeira vez que ele fez isso. Ele ficou pedindo banana. Sim. Dele. E ele já reconhece agora as frutas. Uhum. Já sabe que é banana. Já. E aí... Você não sabe descascar, sabe? É, a gente tem que descascar pra ele, mas agora ele já morde também, com os mini dentes. Sim, os mini dentinhos dele da frente, ele já consegue morder. Então é isso, se você deixou até o final, comente aqui banana, um big beijão, até o próximo vídeo, tchau! I'd run 1,000 miles if I could run with you.